aí galera, tudo como é que vocês estão? Gente, estou aqui no meu prédio. Estou aqui no meu prédio. Tem muito tempo mais que eu gravo vídeo aqui. Em 2025 acho que eu não gravo vídeo aqui, coisa se eu estiver errado, tá bom? Mas ó, então vamos mandar nos elevadores, né? Aqui. Vamos pro 14. No social. Tá precisando trocar uma peça aqui nele. Porque ele tá com os baús bem bizarros. Ó. Vamos subir nele, aí vamos descer lá no serviço. Câmera, tudo certo. Olha os barulhos. Tá. Chegou. Vamos dali lá pra baixo. Aqui. Vou chamar aqui, ó. Subindo. Aí já vamos finalizar o vídeo. Ó, tá a escada de incêndio. A gente vai no elevador lá em cima. Eu já gravei um vídeo indo lá em cima. Quem quiser ver, pode ir ver. Um ano atrás, mais ou menos. Lá pra março. Que eu fui lá. Chegou. Então vamos botar aparecer. Galera, eu tô escutando uns barulhos bem estranhos nesse elevador. Na verdade, na verdade, né? Como assim, um barulho? Quando você tá, tipo, descendo assim, quando ele parece que tá no 3, mais ou menos, faz o barulho de uma porta batendo. E parece que foi essa, mas não é. Beleza? Entendeu, gente? Eu não sei se vocês perceberam isso, mas quando mais ou menos aparece o 3, faz o barulho de uma porta batendo. Aí eu não, tipo, não é uma porta batendo, até o motor dá uma funhadinha de nada, um tanquinho. Então, tipo assim, eu não sei, tá ligado? Por quê? Mas se vocês quiserem, vocês voltam o vídeo. Quando tá quase chegando, faz um pá. Mais ou menos de um barulho de uma porta batendo. Lá quando aparece o 3 ou o 2, sei lá, o outro descendo. Então, gente, foi esse vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.